Oi gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas últimas escolhas na Tommy Hilfiger e na Schutz. Se você quiser conferir tudo que eu escolhi, é só continuar assistindo esse vídeo. E é o seguinte, gente, nesse vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas últimas escolhas, né, nessas duas marcas parceiras. Eu sempre tô falando delas aqui pra vocês, a Tommy, que já é parceira há alguns anos, a Schutz, que recentemente também virou minha parceira, a Schutz Marketplace, uma marca que eu admiro demais, uma marca que eu me identifico muito com os produtos, então vocês vão me ver falando bastante de Schutz Marketplace por aqui. Tem cupom de desconto também nas duas marcas, tá, tanto na Tommy quanto na Schutz, vão estar aqui no box de informações. Eu tô completamente apaixonada por tudo que eu escolhi, eu tenho certeza que vocês vão amar também. Mas antes de conferir, se inscreva no canal se você for nova por aqui, ative as notificações para não perder nenhuma novidade, dá muito like nesse vídeo também e compartilha com aquela sua amiga que adora vídeo de comprinhas. Então vamos conferir o vídeo porque tem muita coisa linda pra gente ver por aqui. Então esse primeiro sapato que eu vou mostrar pra vocês é uma collab da Schutz com a Ginger. Pra quem não conhece, Ginger é a marca da Marina Rui Barbosa e no final do ano passado eles lançaram nessa collab, essa parceria. Olha como vem, gente, aqui ó, todo no capricho, no saquinho, né, pra proteger. Então eles lançaram essa coleção no final do ano passado, fez um sucesso, e eu escolhi este sapato maravilhoso, que inclusive eu apresentei a live lá na Schutz com ele, e todo mundo amou. Olha que ele é lindo, gente, tem várias cores também, tá? Eu escolhi nesse tonzinho fúcsia, meio malva, né, ele é perfeito, olha, bico fino. Aí ele tem esse recorte aqui na frente, tá vendo, ó, que remete a um coração, que é o símbolo dessa parceria, tá vendo que tem um coraçãozinho dentro também. Ele é todo acolchoado. Tem esse saltinho, ele é muito confortável, mas é muito confortável real oficial, tá? Não machuca o pé. E tem essa amarração aqui também, pra dar aquele tchan, aquele charme, né? No tornozelo, mas assim, gente, apaixonada, não vejo a hora de compor aí vários lookinhos. Então me contem aí nos comentários o que vocês acharam. Eu achei ele incrível, eu escolhi ele justamente pra dar aquele up no visual, sabe? De repente aquele ponto de cor que falta no look, ou também pra brincar com o mix de cores, que tá muito em alta, né? E vai continuar nas próximas temporadas aí de outono e inverno. Então essa foi uma das escolhas que eu amei. Agora eu vou mostrar uma bolsa também da Schutz, perfeita. Então agora vamos abrir esta bolsa que vem nessa caixa. Olha que chique, chiquérrimo. Abrir os produtos da Schutz, né, é sempre uma experiência, gente. E olha só a bolsa que eu escolhi. Eu não tinha nenhuma bolsa assim mais coloridona, sabe? Sempre que eu compro bolsas eu vou mais pelo lado das neutras, mas eu precisava de uma bolsa assim, gente. Deixa eu ver se eu consigo... Ai, olha isso. Olha isso. Ela é um tie-dye, tá vendo? Ó, toda colorida. E o bacana é que assim, dá pra compor looks dentro de toda essa cartela aqui de cor, né? Então aqui tem rosa, lilás, amarelo, azul. Então vai combinar aí com muitas cores. Ela tem este logo aqui nesse emblema da Schutz. Abre assim, ó. Ai, gente, ela é muito linda. E tem esses dois compartimentos que cabem muita coisa, ó. Tem bolsinho aqui. E atrás, ela ainda tem este bolsinho aqui também, tá vendo? E ela é assim, né? Mais quadradinha, linda. Eu não tinha nenhuma nesse formato também. E aí dá pra usar assim, que eu acho que não vai dar pra ver, né? Assim, assim na transversal também, que eu adoro. E dá pra fazer também aqui, ó. Dá pra versatilizar ela. Você passa as alças aqui por dentro, ó. Ela já foi feita com design pra fazer isso aqui também, tá vendo, ó? E fazer ela assim, menorzinha, mais baguetinha. Olha que fica lindo. Ai, é muito chique, né? Eu tô amando essa bolsa, com certeza também vai aparecer muito por aqui, porque eu vou usar demais. Muito linda. Comentem aqui o que vocês acharam, tá? Vou deixar pra vocês o link das consultoras da Schutz, tá? É só clicar que vai direcionar pra elas. Lá elas vão encaminhar todo o catálogo da loja, promoções. Você escolhe a melhor forma de pagamento. O link é super seguro pra pagamento, tá? Também tem via Pix. Elas enviam pra todo o Brasil. Então é só aproveitar e receber seu produto Schutz em casa. Essa foi a minha escolha. Tô apaixonada. Vamos para o próximo. E agora vamos com essa caixinha singela aqui de Tommy. Olha só a apresentação de Tommy também. Tudo pra mim. E aí na Tommy, gente, ó, vem assim, tudo embaladinho. É porque eu já mexi aqui. Mas na Tommy eu escolhi essa bolsa porque eu não tinha nenhuma grande assim. Quando eu vi ela, eu me apaixonei. Olha o tamanho dessa bolsa, gente. As minhas bolsas são todas pequenininhas e às vezes eu sinto falta, sabe? Quando eu vou sair com as crianças. Ou às vezes a gente vai viajar também, né? Se Deus quiser que a gente possa voltar a viajar novamente. É o mais rápido possível. Então eu sentia falta de uma bolsa assim pra carregar tudo dentro, sabe? E aí eu escolhi esta bolsa maravilhosa, super clássica, né? Ó, com emblema aqui de Tommy. Olha as cores dela, gente. Que coisa mais linda. Ela é toda estruturada. Olha isso.
Embaixo ele é assim, ó, caramelo. Vou mostrar pra vocês o espaço interno dela, porque ela é bem grande mesmo, real oficial, ó. Ó, o espaço interno dela é assim, toda forrada, tem um bolsinho também. Não sei se dá pra ver direito, não sei se vai estar focando, meninas. Mas ela é linda, linda, linda. É um forro azul marinho. Gente, ela é perfeita. O zíper aqui, ó, as ferragens todas douradinhas. E ela fica assim, ó. Olha que perfeição, gente. Ai, meu Deus. Olha que linda. Amei demais essa bolsa também. Mais de pertinho pra vocês. Aqui é como se fosse um tecidinho, tá vendo? E ela não é de couro, tá? É um material todo ecologicamente correto e tem uma ótima durabilidade também. E aí, além dessa daqui, que é a grande, eu peguei também da mesma família. Essa daqui, que eu já tirei da caixa pra adiantar pra vocês. Ó, é da mesma... Eu tô derrubando tudo. É da mesma família, tá vendo? Só que ela é menorzinha, ó. Nesse formato mais quadradinho. Olha que graça. Tem aqui esse zíper na frente. Ela também tem um espaço interno bem bacana. É menor, mas assim, cabe bastante coisa. Deixa eu mostrar pra vocês. Ah, não vai dar, tá escuro. Mas enfim, cabe bastante coisa aqui. E ela dá pra usar na transversal também. Ou no ombro, né? Dá pra ajustar aqui a altura. Não vai dar pra mostrar pra vocês. Mas enfim, ela fica muito lindinha assim também. Ou assim, né? Muito perfeita. Eu amei. E aí, a louca, né? Quando se apaixona por uma coisa, quer o quê? Que é outra igual. E aí eu peguei outra igualzinha. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui. Peguei outra igualzinha. Só que na cor preta. Que eu achei também super clássica. Maravilhosa. Ó. Aqui, gente, é um tecido, como eu falei pra vocês, na frente, né? Ó. A mesma coisa nessa preta também. Essa tá mais embaladinha. Eu não mexi nessa. Na outra eu já tinha mexido. Olha que linda. Quadradinha também, eu achei muito clássica, muito, muito maravilhosa. A cara agora, né, do outono e inverno. Olha isso, gente, os detalhes aqui, ó, do emblema. Todo em douradinho. Perfeita, contem o que vocês acharam, gente. E tem desconto, tá? Comprando com o meu cupom, vocês têm desconto nessas bolsas. E tem mais uma, tá? A louca. Enlouqueci, né? Fiz a louca da bolsa e peguei mais uma na Tommy. E a outra é essa daqui, menorzinha. Olha que graça. Essas bolsas em nylon estão muito em alta, muito mesmo. E aí quando eu vi essa daqui, eu pirei. Não resisti também, ó. Também tem aqui o holograma da Tommy. Ela é toda de nylon aqui, ó. Mais quadradinha. Tem aqui dois zíperes, tá vendo? Ó, essa abertura dupla aqui em cima. É uma qualidade, gente. Vocês não estão entendendo, não. É um negócio assim, ó, surreal. Tá cheio de coisa aqui dentro, porque eu ainda não mexi. Mas tem aqui e tem aqui também, ó. Vou tirar. Pera lá. Meu Deus, tem bastante coisa. Olha. Ai, gente, tem muitos detalhes que eu acho que eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Mas aqui tá escrito Tommy Hilfiger. Aqui tem um zíper também, todo personalizado da Tommy. Ela é linda também, dá pra compor vários looks aí. Do mais clássico ao mais, né, casual. Maravilhosa. Ai, gente, linda, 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 linda. Perfeita. Ainda na Tommy, eu escolhi essas peças aqui que eu vou mostrar pra vocês no corpo, tá? Porque eu sei que se eu não mostrar no corpo, vocês ficam bravas comigo. Eu escolhi esse suéter aqui. Olha que gracinha, gente. É da nova coleção já, de inverno da Tommy. Olha que gracinha. Esse rosinha super delicado, muito lindo. Aí ele tem essa golinha V, que é bacana pra usar também com uma gola polo por baixo. Acho que fica bem bonitinho. Aí tem manga longa, aqui o punho mais justinho, tá vendo? Um charme esse suéter. Ele é tamanho M esse daqui. E eu vou provar agora pra vocês verem como ele fica no corpo. Vamos falar de ser chique sem esforço, gente? Olha esse suéter, que coisa mais linda, clássica, né? Uma peça atemporal pra se ter no guarda-roupa, uma peça muito coringa pra usar na meia estação, pra usar no inverno com um casaco por cima. Ele tem essa modelagem mais clássica, porém ele traz um toque assim mais atual, né? Por conta dessa cor dele, esse rosa clarinho, uma graça, esse decote V que alonga aqui o tronco, né? Dá essa profundidade também no colo, muito lindo. Aí tem os detalhes bem minimalistas. Tá vendo? O toque, gente, dessa malha. Fora do normal, muito confortável. Aqui também na manga, mais justinho, tá vendo? Uma graça. Eu não tinha nenhuma peça assim rosinha, né? Nenhum casaco, nenhum tricô. Amei demais esse daqui. Próximo suéter é esse azulzinho, que eu também mostrei no vídeo de provador da Tommy pra vocês. O link vai estar aí nos cards. Olha que gracinha. Esse azul também super delicado. Ele tem uma gola canoa, tá vendo, ó? E aí tem uma sobreposição aqui do ladinho, ó. Fica bem legal o efeito que dá assim nos ombros, sabe? Fica bem bonito. Manga longa também. E aí aqui, ó, na manga,
Tem esse detalhe mais justinho também. E as cores aqui de Tommy. Perfeito, né, gente? Olha, esse acho que é mais alongado que o rosa. Vou provar pra vocês verem também. Olha que suéter mais gracinha da vida, gente. Muito fofo esse tonzinho de azul mais delicado. É, ele tem aqui essa gola canoa com esse detalhe aqui, tá vendo? Nos ombros, de sobreposição. Um suéter basiquinho, mas cheio de personalidade, né? Aqui também nas mangas, tá vendo o detalhe das cores da Tommy? Perfeito, super aconchegante no corpo, macio. Você joga um casaco por cima, tá pronta. Ele tá aqui por dentro da calça, mas também dá pra usar por fora. Inclusive, eu mostrei ele no vídeo de provador, né? Lindo demais, vou tirar aqui pra vocês verem, tá? Ó. Ele é mais compridinho na frente. Dá pra usar assim por dentro, ou todo por fora, ou também só uma parte aqui, assim, ó, assim por fora, ele fica assim. Ou também você pode colocar aqui só um pouquinho, tá vendo? Pra dentro da calça. O fato é que ele é lindo, uma gracinha. Amei. Muito delicado ele. Por último, porém não menos importante, eu escolhi uma t-shirt básica. As minhas t-shirts da Tommy, gente, duram uma vida. Eu adoro. Ó, escolhi essa daqui, que eu acho que é um azul marinho, tá? Ela não é preta, não. Bem basiquinha, clássica também, Tommy Hilfiger, ó. Essa daqui eu peguei no tamanho, vamos ver, que eu não lembro, M. Geralmente eu pego G, não sei porque eu peguei M, mas enfim, ela tá no tamanho legal. Ó, essa é M, uma malha super gostosinha, basiquinha, tá, gente? Com jeans, pronto, fica tudo. E essa é a última peça, vou provar agora pra vocês verem também. Posso falar, gente, se tem t-shirt nessa vida que veste bem, é confortável e tem uma ótima durabilidade, são as da Tommy. Eu amo, teria uma de cada cor, uma pra usar cada dia da semana, porque olha isso, olha como veste bem, gente. Esse visual clássico aqui, né, com o emblema da Tommy na frente. Colocou um jeans, olha só, tá pronta, baby. Coloca um tênis, pronto, sucesso garantido. Essa daqui é a M, eu geralmente costumo usar a G, né, mas essa M vestiu muito bem. Tô bem confortável nela, vou usar muito, vocês sabem, né? E ela tá parecendo realmente preto pra vocês, mas ela é um azul marinho. Maravilhosa, falar o quê, né? Amo t-shirt, sou a louca da t-shirt. E as da Tommy, pra mim, são uma das mais maravilhosas. Amei. E esse foi o vídeo de hoje. Comentem aqui o que vocês acharam. Qual foi a peça favorita de vocês? Mas comentem bastante mesmo pra gente poder interagir, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Beijo, tchau!